Myra? Meu Deus. Não sobrou quase nada desse lugar. O que está tentando fazer, Myra? Droga! Myra, pra onde você foi? O que é isso? Myra? Acabou. Vamos pegar a Lily e ir embora antes que a gente fique preso aqui pra sempre. A gente pode ter a nossa família de volta. Por favor. Eu sei que você ainda tá aí. Para! Droga! Você tem que me ouvir! Myra! O que foi? Você tem que enfrentar ele! Não posso... Tenho que proteger a Lily. Você já protegeu, Myra. O Stefano não pode machucar a Lily, nem o Theodore. Estão mortos. Sim. Ótimo. Vai. Sebastian, agora. Saia. Não. Eu não vou deixar você e a Lily nesse lugar. Ah! Myra! Merda! O que ela tá tentando fazer? Myra! Tenho que me livrar dessas coisas. Daí consigo alcançá-la. Tá certo. Espero que ela não tenha ido muito longe. Myra, para! Que porra! Mas não tenho tempo para isso. Olha ela lá. Meu Deus. Myra! Aonde você vai? Não vou deixar você machucar a Lily. Machucar a Lily? Eu nunca faria isso. Amo minha filha. Seu amor não pode protegê-la. Só eu posso fazer isso. Falei pra você ir embora! Ah! Não posso deixar que ela pegue a Lily. Essa é a nossa casa. Ela deve estar lá. Não posso parar agora. Eles baixaram a guarda. Union está rodando tão bem que não estão monitorando de perto. É agora ou nunca. Devemos conseguir libertar a Lily antes de saberem que estamos lá. Quando ela sair, estaremos praticamente invisíveis. Tem certeza quanto a isso, Theodore? Alguém de alto escalão como você, se for pego... Tomei minha decisão, Kidman. Não consigo mais ficar omisso enquanto eles usam aquela pobre menina para suas necessidades egoístas. O filho da puta sabia o que estava fazendo antes mesmo de entrar aqui. Esmeralda está em Union, aguardando instruções. Vamos, Myra. Está na hora. Eu sei. Mas se eu não fizer isso, vão perseguir a Lily e colocá-la de volta lá dentro. Esmeralda está em Union, aguardando instruções. Esmeralda está em Union, aguardando instruções. Vamos, Myra. Está na hora. Tenho certeza disso, Myra. Quando se tornar o núcleo, você vai... Eu sei. Mas se eu não fizer isso, vão perseguir a Lily e colocá-la de volta lá dentro. Não posso deixar isso acontecer. Só me prometa que vai levar a Lily pro Sebastian quando tudo acabar. Prometo, Myra. Acho que nos despedimos aqui. A Myra estava planejando se tornar o núcleo. Por quê? Foi aí que aconteceu, quando esse lugar começou a desmoronar. você pensa que está fazendo, Myra? Estou protegendo minha filha. Corra, Lily. Se esconda. Vou te achar, prometo. O que você pensa que está fazendo, Myra? Estou protegendo minha filha. Sua idiota. O poder que ela controla, você não entende. Não. Você não entende o que eu vou fazer para protegê-la. Maldita Myra! Você não pode fugir de mim. Eu te encontrarei. Conseguiu, Myra. Protegeu ela. Mas agora está colocando ela em perigo. Myra, é você? Sebastian. Por que você está lutando comigo, Myra? Você não entende. Essa é a nossa nova casa. A Lily ficará salva aqui, feliz, livre de medo, livre de dor. Não, Myra. Isso não é real. Dor faz parte da vida real. E amor também. Se ela ficar aqui, não vai viver uma vida livre de medo. Porque não vai estar vivendo uma vida. Você não entende. As coisas que eles fizeram com ela, eu posso protegê-la. Não. Por favor, me deixa tirar a Lily daqui. Vamos fazer isso juntos. Podemos ser uma família de novo. Não! Ninguém vai tirar minha filha de mim! Não. Por favor, Myra. Ainda temos tempo. Podemos sair. Eu não vou deixar a Lily aqui. Por favor. Qualquer um que tentar deve morrer! Não, não me obriga a fazer isso! Ah!